Você está na companhia de Rádio Luz. O ouvinte em primeiro lugar. 18 horas em ponto. Entrai pela porta estreita. Larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. Sofre na voz de Celestina. És música na voz da tua, ouvintes assíduos de programa de juventude e para todos jovens da Igreja Assembleia de Deus Guineense, a paz do Senhor a irmão Gilson na Cupilum de Baix, que e sendo grande ouvinte desse programa, a paz do Senhor a Cadafe Dias e a todas as famílias e sua esposa. E a pequena Diasmila, lá na beira de São Paulo. A paz do Senhor Ademir de Nancila, a paz do Senhor irmão, irmão Onivaldo, que está ali no Templo Central. A paz do Senhor irmão Augusto. E todos os irmãos que estão presentes e acompanham o programa de juventude. A boa e razão de existência desse programa. E para que ele continue ligado com nós, a nós, nós estamos ali. Não, música de